Você já ouviu esse som milhares de vezes, mas aposto que não sabe o nome dele. Hoje eu vou te mostrar alguns efeitos sonoros super famosos e o nome real de cada um. Esses sons são tão icônicos que, mesmo sem ver nada, você já imagina a cena. É por isso que sound design é poderoso. Se você curte aprender truques e curiosidades de edição como essa, já se inscreve aqui porque tem muito mais. Meu pack de edição com efeitos e dicas vai sair em breve.